consciência mascarada. Como andar em um mundo com crise econômica, crise de epidemia e crise política? Como ter clareza no pensamento em meio a tantas exclusões e com todos os nossos referenciais sendo transformados sobre as máscaras sociais, sobre as máscaras do preconceito, sobre as máscaras da dor e sobre as máscaras da desigualdade que nos acompanham nesse momento? Nós temos hoje a honra, o privilégio de começar um debate amplo, um debate democrático, um debate plural, com especialistas de diversas áreas. Cada especialista tratará dos muitos dilemas do momento que vivemos e das possibilidades de ter uma visão múltipla e aberta sobre o tema. E assim nós poderemos ter ideias mais claras rumo à construção de um país mais justo. Mais igualitário, menos excludente, menos violento, mais capaz de pensar sobre si. A Consciência Mascarada, Larvatus Prodio, tema desta série do Café Filosófico. No programa de hoje está em debate o racismo. Porque informar-se sobre o racismo é entender como historicamente essas igualdades foram sendo construídas. Desigualdades que ainda hoje se fazem sentir na realidade da população negra no Brasil. A filósofa de Jamila Ribeiro, considerada uma das 100 mulheres mais influentes na atualidade mundial, amplia aqui o diálogo sobre o racismo estrutural brasileiro e suas implicações na educação, na política, na cultura, na comunicação e nas relações. Querida Jamila. Eu queria sugerir algo que eu sei que você trabalha muito. Nós temos problemas com cabeças de indivíduos racistas, temos problemas com mentalidades de pessoas que ainda funcionam dentro de uma ideia racista. Isso é grave. Mas me parece muito mais grave aquilo que você tem enfatizado, que é a estrutura racista, ou seja, não apenas de um indivíduo ou de uma instituição, mas de uma sociedade inteira que elabora mecanismos de exclusão, de violência e até de morte. Então, acho que é a hora de colocar o dedo mais fundo nessa ferida, o racismo estrutural brasileiro. Excelente pergunta, Karnal, querido, agradeço pela pergunta, porque é muito importante que a gente continue insistindo. Né, no debate estrutural sobre o racismo, sobretudo num país que tem esse histórico de negação do racismo, de um país que as pessoas entendem que o racismo é somente individual, né, quando alguma pessoa, um algum indivíduo negro sofre algum tipo de, de violência. E justamente por entender somente como uma, algo individual, fica-se muito no repúdio moral ao racismo, em vez de entender a construção social do racismo. Um país como o Brasil, que foi um dos últimos do mundo a abolir a escravidão, de um país que criou uma série de dispositivos legais para para manutenção da para criação e manutenção de desigualdades. É né? como a Constituição do Império de 1824, só podia estudar os nascidos livres, cidadãos portugueses, é, a lei de terra de 1850, que cria o que a gente chama de elite fundiária, uma vez que a partir daquele momento só poderia ter acesso a terras, quem pudesse comprar terras do Estado brasileiro, quem que podia comprar terras em 1850? Então, de um país que durante quase quatro séculos é, tratou a população negra como mercadoria, né? e essa população construindo as riquezas desse país sem ter acesso a essas riquezas. Importante as pessoas entenderem que a escravidão é a base né, da formação dessa sociedade. É, não algo que aconteceu há muito tempo atrás, como muitas vezes a gente escuta, até porque, enquanto país, o Brasil tem mais tempo de escravidão do que de não escravidão. Né? Foram quase quatro séculos, e quais são as consequências disso? E aí no pós-abolição, no que a gente chama de processo de industrialização do Brasil, houve a vinda do incentivo, houve incentivo da vinda dos imigrantes europeus para o Brasil para cumprir essa política que ficou conhecida como política do branqueamento, também para ocupar os postos de trabalho. Muitos desses europeus receberam terras né, do Estado brasileiro, o que, que a gente chama né colônia. aqui que é essa? Se colônia portuguesa, colônia italiana, colônia é, alemã, né, receberam terras do Estado brasileiro. Então, não foram pensadas políticas de reparação, mas quase quatro séculos de opressão, é, para que essa população pudesse ter oportunidades para que se fosse rompido o ciclo para que se pudesse romper os ciclos de exclusão. Então é necessário a gente entender as origens sociais das desigualdades, como elas foram criadas, como elas foram fundamentadas e que a gente está num país em que a população negra historicamente esteve alijada de direitos. Então para isso é importante que as pessoas estudem, e conheçam a história do seu próprio país, porque aí, quando faz isso vai entender como essa estrutura funciona como racismo estrutura todas as relações sociais, negando oportunidades e direitos às populações negras e indígenas. Então, não é meramente quando uma pessoa é, negra, famosa, enfim, sofre algum tipo de é, violência, as pessoas vão às redes se manifestar. Nossa, mas em pleno século XXI isso ainda acontece. Quando não aconteceu, né? o país foi fundado na opressão negra e indígena. Então, é entender que é racismo quando a gente chega... É, na universidade e todos os professores são brancos é e, ao, e ao mesmo tempo quando a gente vai ao banheiro, todas as mulheres ali na sua grande ou a sua grande maioria trabalhando como terceirizadas são mulheres negras. É racismo quando a população negra não foi pensada num projeto de cidade né? e no pós-abolição começa o processo de favelização. São os lugares onde a maioria da população negra mora sem saneamento básico, muitas vezes, sem equipamentos públicos, é, sem é, moradias dignas, racismo. Quando a gente liga a televisão e a grande maioria das pessoas são brancas no país de maioria negra, então é necessário a gente entender quais são os mecanismos que impedem que a população negra atinja direitos e ocupe determinados espaços. E para isso a gente precisa fazer a investigação né, da origem social das desigualdades. O Gabriel Parrissa te pergunta assim, de Jamila: se seria errado afirmar que o ano de 2020 pode ser marcado como o ano que houve mais afinco da população contra o racismo, ou só parece ser por conta do alcance das redes sociais? Talvez agora é, nunca se tenha falado tanto sobre essas questões no debate público, eu diria. Eu acho que a gente tem aí conquistas muito importantes que foram fruto da luta dos movimentos negros, a própria política de ações afirmativas, uma série de políticas públicas. Uh, a Lei 10639 de 2003, que foi a lei que alterou a lei de diretrizes e bases da educação para incluir a obrigatoriedade do ensino da história africana e afro-brasileira nas escolas. A gente tem uma série de lutas históricas dos movimentos negros, é, enfim, para conquistas de direitos. Talvez, concordando um pouco com a pergunta, hoje se fale mais sobre essas questões, até porque é um movimento, né, não é um momento. Se a gente hoje está falando mais é porque teve um caminho que foi sendo construído a gente tem é, o maior número de pessoas que conseguiu sobretudo nos anos anteriores é, adentrar ter a oportunidade do ensino superior são uma série de questões né Eu não não gosto de pensar separadamente então se hoje estamos falando mais é uma continuação dessa luta histórica talvez hoje também Penso que as pessoas brancas estejam entendendo também a importância de fazer esse debate. Né? Debater o lugar de fala não é o que se fala, é né? de onde se fala. Então, logo, importante discutir branquitude, né? as pessoas é, discutirem uh, branquitude crítica. Né? Nos Estados Unidos tem toda uma tradição, na Alemanha também, dos estudos de critical whiteness, de branquitude crítica. Talvez hoje as pessoas brancas estejam entendendo mais a importância. De se engajarem nessa questão, ainda muito aquém no Brasil do necessário, penso eu, mas talvez mais pessoas estejam se engajando, entendendo que discutir relações raciais né, não é discutir a negritude somente, é também discutir a branquitude discutir a partir do lugar social da branquitude. No próximo bloco... Que a gente esteja é, disposto a entrar em contato com as verdades desagradáveis em vez de reprimi-las, né? para não entrar em contato com elas e ficar no processo de negação. Qual escola particular você conhece em que o diretor ou diretora é negro? Qual escola particular você conhece em que parte considerável do quadro de professores é negra? ou que parte considerável dos alunos é negra. Se a resposta é nenhuma, ou quase nenhuma, por favor, continue a ler esta matéria. Assim discorre um artigo do Portal Gelé 10 a respeito de um movimento de pais de escolas particulares que se unem a favor da presença de negros dentro das instituições de ensino. E ao final, a matéria traz uma importante reflexão. O trabalho de educação antirracista não pode limitar-se a pensar em cotas. Não é apenas sobre trazer crianças negras para dentro. Isso não resolve a questão e pode colocar as crianças negras em um espaço violento que marcará suas subjetividades de modo negativo. É sobre rever o que é esse dentro, quais lógicas operam na escola. Há pessoas qualificadas para acolher e mediar situações que envolvem racismo? O currículo é permeado de forma positiva e fluida pela produção de pessoas negras? Há protocolo para mediação de conflito e cuidado quando um profissional negro ou um aluno sofre racismo? A área da educação tem duas perguntas aqui que elas se relacionam. É, a primeira é do João Paulo Alves, que é o seguinte: qual o papel da educação frente ao combate ao racismo e às desigualdades? E a Luciane Silva diz assim que infelizmente ainda hoje as escolas propõem atividades de valorização da história negra de uma forma muito rasa, sem o devido aprofundamento. Que reflexão você faz sobre essa realidade? Os livros de história pelos quais estudamos inviabilizaram a cultura negra. Como recuperar os registros que foram ocultados ou evidenciar a história contada, mas que ainda permanece? Bom, são excelentes perguntas, né? A educação tem um papel fundamental no letramento racial, numa proposta antirracista, de contar a história contra pelo, né? de fato, contar pela perspectiva dos povos negros, dos povos indígenas, por perspectivas diversas e múltiplas, né? e não somente a partir de um, de um lugar que impõe as outras histórias. Porém, ainda é muito complexo né? fazer isso no Brasil. Por mais que nós tenhamos a lei, como eu citei, a Lei 10.639, de 2003, de 2003 é uma lei muito importante, né? repito, né? que alterou a lei de diretrizes e base de educação para incluir a obrigatoriedade no ensino é, da história africana e afro-brasileira nas, nas escolas. Porém, como não é uma lei que prevê sanção, né? fica muito à mercê da vontade política né? de secretarias de educação, é, tanto municipais tanto quanto estaduais. Claro que após a lei existiram muitos trabalhos que foram feitos muito importantes em alguns municípios, em alguns estados, é, materiais didáticos, de fato que foram revistos, materiais didáticos que foram confeccionados a partir dessas perspectivas. Então esse é um marco legal importante, né? mas que precisa de fato ser implementado né? como deveria de uma maneira mais ampla, e que infelizmente a depender da vontade política acaba não sendo então a educação ela tem um papel fundamental porque quando a gente conta a história né a partir da perspectiva é, dos quilombos das lutas das resistências dos saberes dos terreiros é, que rompem com essa visão de demonização das religiões afro-brasileiras que conta a partir da perspectiva né das Yellowjackets com, com guardiães de saberes e de histórias que conta essa história pela perspectiva dos povos indígenas na sua multiplicidade. Né? Nós somos um país que, segundo dados oficiais, temos por volta de 305 etnias indígenas, mas provavelmente, se perguntarmos, se perguntar o nome de cinco, as pessoas não vão saber dizer, porque é esse processo de colonização também de homogeneização dos povos indígenas, de quantas línguas indígenas que foram Apagadas e dizimadas, e, e que a gente não, não conhece, não tem acesso, que não é nos ensinado nas, nas escolas como deveria, por mais que se tenha em alguns estados, né coordenação de educação indígena, algumas escolas né, que, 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 que resguardam ali a cultura de determinados povos, ainda é muito pouco perto do que deveria ser feito efetivamente. Então, a educação ela tem esse papel fundamental de criar outras, de permitir outras construções de subjetividade, de encontrar outras histórias, de restituir humanidades, tanto para as crianças negras, né? imagina você aprender sobre a história africana, né? a África com seus 55 países, nas suas multiplicidades, nas suas diferenças, se identificar com essas histórias, tanto para com crianças brancas, que estão vão, vão, vão enxergar essas histórias por outras perspectivas e não no lugar do sujeito-objeto. Por isso que é muito importante se refutar esse solipsismo do Norte Global, né, que pensa somente sobre si, é, para si, e nós aqui no Sul Global é, ainda legitimamos somente o que vem desse Norte Global. É importante a valorização do que vem do Sul do mundo dos conhecimentos pautados no sul do mundo, pautados em outras, é, por outras geografias da razão. Isso quer dizer que todo conhecimento produzido no sul do mundo é um conhecimento transformador? Não, muito pelo contrário. Isso quer dizer que todo conhecimento que vem do norte global é um conhecimento que legitima o projeto colonial? Não. É, a gente tem autores europeus. Incríveis e que trouxeram reflexões muito potentes, importantes, e temos autores brasileiros né, que legitimam o projeto colonial, responsáveis aí por legitimar teorias racistas. Não, mas isso também quer dizer que existem autores no sul do mundo pensando reflexões transformadoras, e se estão, e que têm aprofundamento teórico, e que têm um trabalho importante, e se existem, por que, que eles não estão sendo? Estudados, por que, que nós não estamos lendo, legitimando, considerando esses saberes e esses estudos também? É, então, é no sentido de romper com esse solipsismo né, do Norte Global. A gente tem a Lélia Gonzalez, por exemplo, traz reflexões sobre luta transnacional na década de 80, e a gente vê muitas autoras, muitas vezes, do Norte Global trazendo essa discussão agora, quando aqui no Brasil. Lélia Gonzalez já estava falando, mas por conta dessa política de tradução, que também é uma política colonial, os nossos trabalhos que são produzidos aqui no Brasil não são traduzidos da mesma forma dos trabalhos que são produzidos no norte global. E isso precisa ser mudado desde os currículos nas faculdades, né? porque são, estão formando esses profissionais. Então são profissionais, são pessoas que saem da faculdade sem ter tido é, um é, contato com outras epistemologias. Quando discutimos, por exemplo, a questão da psicologia, né, tantos autores importantes que vão discutir os danos psíquicos do colonialismo, como o Fanon, como o Neuza Santos, né, em Tornar-se Negro, que é considerado um dos primeiros trabalhos sobre psicologia e questão racial no Brasil, e as pessoas que estão se formando nas faculdade de psicologia, muitas vezes nem é o é, contato com esses saberes. Então, como que essas pessoas vão conseguir atender de maneira efetiva pessoas negras que foram adoecidas pelo racismo, se elas não tiveram contato com esses saberes? Né? Também é disso que nós estamos falando: de pedagogas, de historiadores, de geógrafos, pessoas também que estão sendo formadas ainda sobre essa. É, perspectiva única, né? Porque essa é uma perspectiva única e é essa perspectiva que é o interdito às outras perspectivas e não a reivindicação pelo rompimento desse regime. Então, acho que são reflexões importantes que precisamos fazer enquanto sociedade para que de fato a gente possa é, trazer essa pluralidade de vozes e promover um letramento racial, uma maior consciência, uma consciência crítica sobre os processos né, históricos que construíram essas desigualdades e, uma vez que entendemos eles, nos responsabilizarmos pelas mudanças deles, mas também pela, pela importância de contar outras possibilidades de existência. Porque quando a história, a é, historiografia tradicional, segue sendo contada, né, os vencedores continuam vencendo. Né? Então, romper com a historiografia tradicional também é falar sobre poder. Né? E desafiar poder é sempre difícil e complexo. Então, mas é precisamos continuar, obviamente, é, lutando né, de fato por uma educação transformadora e não por uma educação que legitime práticas opressoras. A própria Lei 10639 propõe que, a, que, a, que essa história seja contada de maneira transversal em todas as disciplinas. Né, contar em matemática, contar em história, geografia, em todas as disciplinas, de maneira transversal. É, e ainda é muito, fica um debate muito é, esvaziado, muitas vezes, a depender né, de como que essa lei de fato está sendo implementada. E aí é um desafio, porque fica muito a cargo de educadores comprometidos que fazem esforços hercúleos, é, individuais para tentar trazer essas questões para a sala de aula é muito importante que a comunidade escolar né se envolva não somente é, o corpo docente das escolas mas também responsáveis cuidadores mães pais a comunidade escolar também se envolva nesse debate mas também cobrar as secretarias as secretarias de educação cobrar o poder público para que essa lei seja implementada porque, de fato, é, ainda pensamos a questão racial no Brasil de maneira muito é, específica, não entendendo a, que ela perpassa todas as questões. Então, um exemplo muito comum né, em termos de políticas, é, e se a gente não tem pessoas formadas no letramento racial, essas pessoas que serão gestoras também não terão esse olhar na hora de formular políticas públicas. É, se dizer, não, mas eu governo para todos, não faço distinção. Mas quem são esses todos? É, as pessoas são atravessadas por identidades. Então, como não pensar a questão racial de forma ampla? Né? Então, muitas vezes pensa-se que é somente criar uma secretaria de igualdade racial, que, claro, é importante, e basta. Mas, se a gente for olhar, na hora de pensar a habitação, a maior parte da população em situação de rua são pessoas negras. A maior parte da população que mora em moradias regulares. São negras. Então é necessário ter um olhar étnico-racial na hora de pensar políticas de habitação, na hora de pensar políticas de saúde, na área da educação, na área da segurança pública, sobretudo no Brasil. Mas também insisto muito, é, antes de falar né, de políticas públicas, quais são os projetos né, que nós estamos apoiando políticos? Porque esses projetos eles vão determinar uma maior precarização dessa população, ou não. Então debater antirracismo também é debater democracia. Claro que a gente debate no âmbito individual do que nós podemos fazer como indivíduos, como nós podemos modificar hábitos a... escolar, como nós podemos modificar os espaços em que atuamos né, atualmente. Em algumas empresas no Brasil criando comitês de diversidade, entendendo a importância de trabalhar essas questões. Mas é muito importante a gente também não perder a perspectiva né, do projeto de sociedade. É, não dá para ser antirracista, né, defender um projeto antirracista, se nós estamos defendendo um projeto político de precarização de vidas, que defendem políticas que vão é, sucatear a educação, que vão promover ataques à ciência, que vão, enfim, promover uma série de desmontes. De políticas públicas que afetam a vida dessa população. Então, insisto que é muito importante entender que, em governos autoritários, há um maior desmonte dessas políticas e uma maior repressão também aos movimentos sociais, aos ativistas, às pessoas que estão pensando um projeto de sociedade. A gente precisa é, debater democracia, sobretudo num país que tem uma democracia de baixa intensidade, né, como vai dizer Boa Ventura Souza Santos. E que sem antirracismo não há democracia. Eu penso que é importante ah, o conhecimento sobre o tema. É, preciso ler, preciso estudar. Muitas vezes, é, claro, vai ter pessoas que não vão querer ser convencidas disso, mas é importante que a gente leia, que a gente estude sobre esses temas. Porque dentro da perspectiva feminista negra, entendemos a empatia como uma construção intelectual e política. Muitas vezes a empatia é vista... É meramente como um sentimento, né? Como a Bidia do Nascimento falou, o amor somente como uma mera empatia. Né? Então, a empatia muitas vezes ela é vista só por essa perspectiva do sentimento ou de algo que vai brotar na gente, né? Então, há temos que ter empatia para com a realidade da população negra. Temos que ter empatia, como se a empatia fosse algo que brotasse espontaneamente. É, nós entendemos, para a perspectiva feminista negra, a empatia como uma construção intelectual, um processo que dá trabalho, como vai dizer grada quilomba, que a gente esteja é, disposto a entrar em contato com as verdades desagradáveis em vez de reprimi-las, né, para não entrar em contato com elas e ficar no processo de negação. Então, quando eu conheço uma realidade, quando eu leio teorias sobre, quando eu construo intelectualmente é, sobre essas questões essas construções intelectuais vão orientar as minhas práticas porque não é algo que vai acontecer é, de um dia para o outro é um processo como diz Audre Lorde é necessário matar o opressor dentro de nós porque fomos ensinados a reproduzir uma série de opressões de novo mais que não saibamos quem foi Gobinô olhamos para uma pessoa negra e achamos que ela é inferior é né? de onde isso vem muitas vezes a gente não sabe por isso que é importante estudar e investigar Estamos falando de um trabalho intelectual, é, fundamentalmente. E quando fazemos esse trabalho intelectual, aí a gente constrói empatia, porque aí sim a gente entende aquela realidade. E a partir dessa construção intelectual, nós conseguimos orientar as nossas práticas nos nossos espaços, com as pessoas que a gente convive. Ser negro não necessariamente é ter uma consciência é, sobre esse lugar. É, ser mulher não necessariamente é saber o que é o que é a condição feminina, né? então Beauvoir fez uma filosofia da condição feminina, uh, Audre Lorde pensou fez um, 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 teorias e tratados sobre a questão racial e de gênero, então a partir dessas autoras que eu fui entender o que significava qual era essa condição para ir sim conseguir orientar as minhas práticas, as minhas pesquisas, os meus olhares sobre a sociedade. E como diz bem Kabengele Munanga, um cientista, é, o intelectual é um cientista, mas nem todo cientista é um intelectual, né? Porque o intelectual, além de produzir ciência, está comprometido com a transformação da sociedade. Então, justamente por isso que a construção, a empatia como uma construção intelectual, ela é fundamental para que a gente possa é, orientar as nossas práticas no nosso dia a dia e nos nossos espaços. No próximo bloco, Eu vou negar, vou inverter, vou dizer que o outro que é violentado, que é violento. Depois é a vergonha, né? Não quero entrar em contato com a vergonha, depois é a culpa, mas a culpa leva à inércia, né? Não leva à responsabilização. Um dos efeitos do racismo e por isso ele funciona tão bem como uma forma de organizar a sociedade, é que ele é naturalizado. O racismo tem a capacidade de estar presente e de se incorporar ao cotidiano das nossas vidas. Está oculto, ele é normal, faz parte da ordem. Todo dia, um homem negro é morto. Essa violência é cotidiana. Mas agora, estamos em um momento de tensão em meio a uma crise. Um ato de brutalidade foi filmado. Os ânimos estão inflamados. Quando o mundo está em desordem, a ordem pode nos chocar. Não há mais fumaça escondendo. O racismo aparece e se coloca em confronto aparente com as nossas convicções morais. As pessoas se perguntam: como é que eu não pude ver isso? Elas descobriram que o racismo não é um desajuste, não é uma patologia. É o que organiza a vida delas de todos os pontos de vista. A pergunta que veio é da Maria Amália, que diz assim: que o Silvio Almeida, em uma entrevista concedida a um veículo impresso de grande circulação, mencionou que o racismo é o que organiza a vida da branquidade, uma vez que está fortemente presente em todas as relações sociais e de poder. Nesse sentido, Quais saídas para debelar esse, esse sofisticado sistema de opressão no Brasil, maior afrodiáspora do mundo? Graça Quilomba, né, em Memórias da Plantação, ela vai dizer que essa imposição né, do, do sujeito colonial, né, de colocar, nos colocarmos como os outros, e como se a nossa história só pudesse existir é, com esse sujeito que nos determinou, né? então, e que cria uma série de fantasias. Né, desse sujeito branco em relação às pessoas negras e que nós temos que é, corresponder a essas fantasias e Frantz Fanon também vai dizer como que um homem que segue né, uma vida pela razão tem que lidar com a irracionalidade né, do racismo essa construção do negro como essa invenção colonial que é uma construção branca né? então o racismo é uma problemática branca como vai dizer Gracilongo e só conseguem existir nessa relação de é, impor, de submeter, de pôr-se opondo, o que Bell Hooks vai dizer de oposição e definição. Nós pensemos formas de, de se opor ao racismo, mas também de nos definir, né? ou como a Patrícia Hill Collins vai falar da autodefinição, é, tornarmos sujeitos que definem as nossas realidades, pensar a partir das nossas perspectivas. É pensar a partir de outras cosmovisões, como muitas feministas negras brasileiras vão fazer, como Suri Carneiro, que vão pensar é, o poder feminino no culto do Candomblé, Black, vão pensar a partir de outros arquétipos que vêm da mitologia urubá, como Carla Coutirene, que vai pensar um feminismo decolonial, a partir de uma perspectiva também da matriz de urubá, trazendo essas referências, que são referências que nos que são potentes, que nos é, humaniza. Então é importante a gente conhecer essas outras é, matrizes, né, e legitimá-las e conhecê-las e pensar essas perspectivas que não estão ligadas somente à oposição, né? Porque ser contra a hegemonia é importante, né? Mas ainda a gente está sendo pautado pela hegemonia. Hein? Claro que estruturalmente estamos Ali é, é, sofrendo uma série de questões e de interditos e de falta de oportunidades, obviamente, mas para as construções, para as definições, é importante que pensemos para além dessa, dessa estrutura, e para isso a gente precisa conhecer a nossa história, conhecer as diferentes perspectivas, conhecer esses outros saberes. E para que a gente possa esse ato né, de tornar-se sujeito, porque é esse sujeito que define a sua realidade, que conta a sua história, como vai dizer é, Renato Nogueira, e contar essa história é fundamentalmente um ato anticolonial, mas também pensado a partir de outro caminho, de outra perspectiva, de uma outra cosmovisão, de um outro lugar, né, que é para que, que é além. Desse lugar da oposição, né, que é o lugar da definição. Mais uma pergunta que chegou via Zoom, a Maria Amália Cursino. Temos visto um amplo movimento de candidaturas negras e é a organização e reação da coalizão negra por direitos. Um projeto político sólido das negritudes e formulações de políticas públicas negras seriam caminhos factíveis diante do cenário atual em que vivemos, em que vivemos no Brasil? Penso que é um caminho muito importante essa organização, inclusive há um trabalho né, do movimento Mulheres Negras Decidem, mais da Colisão Negra por Direitos, conseguir uma vitória importante no TSE, que é essa paridade né, do tempo de TV e também do fundo partidário para as candidaturas negras, Isso é uma conquista muito importante desses movimentos é, organizados. É, e esses movimentos também são em torno de candidaturas negras, mas é importante pautar né, isso no TSE, porque é, é, as candidaturas, as pessoas candidatas negras sofriam muito né, com essa desigualdade. Esse, essa nova decisão né, do TSE passa a valer a partir de 2022, mas a gente tem pesquisas mostrando né, que candidatos e candidatas negras ganhavam até 12 vezes menos, que candidatos brancos, né, então havia aí uma conciliação de alguma maneira de classe nesse sentido e que esses, essas candidaturas não conseguiam o apoio econômico, financeiro é, necessário para fazer as suas campanhas, né, uma vez que as candidaturas brancas eram privilegiadas é, como as candidaturas que se apostavam. Por mais que tenhamos, né, a lei que prevê trinta né, de cotas para de mulheres nas candidaturas. Essa lei não tem paridade racial. Né? O movimento Mulheres Negras Decidem estão fazendo esse debate, essa luta para que tenha paridade racial, para que mulheres negras também sejam contempladas nessa cota de gênero, né. Uma vez que pensamos por uma perspectiva interseccional, né, de que raça em forma classe, gênero também em forma classe, e que não podemos universalizar essas categorias, porque também deixamos de fora outros é, sujeitos que são atravessados por outras identidades. Então, acho que é importante, sim, que essas, que essas candidaturas existam, que essas organizações esses, em torno dessas candidaturas existam, mas, sobretudo, é né, claro, não caindo num viés essencialista, não é porque são negras ou porque são mulheres, mas sim porque são pessoas negras comprometidas com as pautas, com as reivindicações históricas das populações negras e das mulheres. Isso é importante de frisar. A representatividade ela é importante, ela é fundamental, sobretudo num cenário que a gente tem hoje. De fato, precisamos nos organizar nesse sentido e apoiar essas organizações que estão fazendo esse trabalho para eleger essas candidaturas negras que são comprometidas né, com as nossas investigações históricas, penso que é um dos caminhos possíveis. O Vito Suques pergunta por que algumas pessoas falam que lugar de fala é uma espécie de censura contra aqueles que querem combater o racismo e não são negros. E o Admaicon Barros, também com a pergunta do mesmo tema, é, te pergunta se, na sua opinião, o que falta na sociedade para que todos tenham o seu lugar de fala? Bom, respondendo à primeira pergunta, as pessoas que entendem como interdito é, são pessoas que não leram sobre o conceito. A crítica ela é importante, né? dialética, tese, antítese. É fundamental que a gente possa debater e discordar. A discordância ela fortalece a democracia. Mas para que a gente discorde com honestidade intelectual, a gente precisa conhecer, a gente precisa saber quais são os pressupostos epistemológicos empreendidos para se pensar determinados conceitos, a gente precisa romper com o argumento falacioso, né se em filosofia é você supor como dado aquilo que você quer provar. Né? Você pode supor como dado, né? dizer que é o um interdito porque você está supondo e porque você supõe, você tem como dado, quando aquilo não é um dado. Na realidade. É, então é importante que essas pessoas leiam Lélia Gonzalez, Lisa Bairros, Patrícia Hill Collins, Linda Alcock, Spiva, Kigrada Quilomba, todas as autoras e autores que estavam pensando nessas né, questões. E é muito interessante que as pessoas, a gente fala, né, por exemplo, do Benjamin, em tese sobre conceito de história: a história é contada pelo ponto de vista dos vencedores. Precisamos contar pelo ponto de vista dos vencidos. Isso é pensar o lugar de fala. Né? Pensar pela perspectiva do povo que foi vencido. Eu acho que é uma questão, muitas vezes, de, do que Grada Quilomba fala. Está confrontando o poder, então eu vou negar e vou é, recorrer ao senso comum, mesmo sabendo que aquilo é errado, porque eu quero manter a minha posição de poder. Então, acho que falta estudo, falta essas pessoas lerem sobre esse conceito, porque pensar lugares de fala é justamente romper com o interdito que já está posto, com o interdito que impede as nossas vozes, que impede que nós estejamos nossas epistemologias sejam ensinadas. Né? a gente tem aí os dados que nos mostram isso né? dos livros que são publicados. então recai sempre nessa inversão quando estamos reivindicando o direito de também fazer parte desse regime, é, a atitude vai ser inverter e dizer que aqueles que estão reivindicando são agressivos e querem interditar um debate, sendo que esses que estão reivindicando fazem parte do, do grupo que foi silenciado historicamente. E negar isso é uma falácia, filosoficamente falando e politicamente falando: é opressão, é manutenção da opressão, é manutenção do silenciamento, é a manutenção do status quo. É a perpetuação das desigualdades, é não querer que pessoas que vêm de, de lugares sociais historicamente discriminados, de lugares sociais em que não tiver, historicamente não tiveram as mesmas oportunidades, continuem nos seus lugares. Então, não refletir sobre lugar de fala como uma postura ética, porque pensar lugar de fala também é uma postura ética, é não refletir sobre o seu próprio lugar social, desses privilégios que foram construídos à base da opressão desses grupos. Que o privilégio social gera o privilégio epistêmico de quem vai contar essa história. Então, não reconhecer isso é ficar no negacionismo, né? é terraplanismo, na verdade, né? porque a gente tem esse país estruturalmente racista, as estatísticas, as pesquisas que mostram que a população negra ainda está alijada de uma série de direitos e de espaços. Defender que está sendo interditado é terraplanismo, é querer inverter, cair na inversão lógica, porque quer manter o seu lugar, essa hierarquia que é manter esses grupos sociais sendo oprimidos para a manutenção dessa hierarquia. Então, de fato, precisa ter honestidade intelectual, ler, estudar e entrar em contato com essas verdades desagradáveis, porque de fato iremos trazer verdades desagradáveis, porque o projeto colonial é um projeto de violência e temos que trazer essas verdades desagradáveis. Então, entender o lugar de fala como um interdito... São pessoas que, de fato, não querem, não estão dispostas a refletir sobre o seu lugar social e querem manter os outros como outros, como objetos, sendo definida nos seus lugares. É, e pensar como podemos que todos tenham, primeiramente, é reconhecer. Né? Quando o Grada Quilomba fala dos estágios, do que Paul Girói traz, né? é negação, né? Eu vou negar, vou inverter. Vou dizer que o outro que é violentado, que é violento. Depois é a vergonha, né? não quero entrar em contato com a vergonha. Depois é a culpa, mas a culpa leva à inércia, né? não leva à responsabilização. Quando passam desses estágios, vem o reconhecimento e a reparação. Eu penso que é muito importante né? para que, de fato, possamos é, é, romper com esse regime de autorização discursiva com esse regime de autorização de humanidade. Né, que nega, inclusive, a nós o direito à humanidade. E a gente só consegue romper, ou pelo menos pensar maneiras de rompimento dessas estruturas, quando a gente reconhece. E quando a gente reconhece, a gente vai se responsabilizar pelas mudanças. Aí, desde qual projeto político que estamos apoiando, se somos educadores, qual é a nossa bibliografia, de pautar a mudança nos currículos escolares, nos currículos das universidades, é, debater esses temas como comunidade escolar, mas para isso precisa haver o reconhecimento, passar por esses estágios, precisa ler e estudar para que, que essa construção intelectual possa orientar uma prática que esteja necessariamente comprometida com um projeto de sociedade, com um projeto político que visa o é, rompimento Dessas desigualdades. No próximo bloco, quais são os significados de ser negro numa sociedade racista? A superação do racismo passa pela reflexão sobre formas de sociabilidade que não se alimentem de uma lógica de conflitos, contradições e antagonismos sociais que não podem ser resolvidos. No máximo, mantido sob controle. Todavia, a busca por uma nova economia e por formas alternativas de organização é tarefa impossível sem que o racismo e outras formas de discriminação sejam compreendidas como parte essencial dos processos de exploração e de opressão de uma sociedade que se quer transformar. Pergunta que é da Jéssica Daniel: como podemos pensar o ensino de filosofia. E Sociologia no Brasil, abordando a construção de uma sociedade antirracista. Eu penso que é importante que a gente é, discuta né, esse falo logocentrismo né, na filosofia. De fato, por que, que não estudei Angela Davis né, na faculdade? Por que, que não estudei outras autoras, outros autores, que, inclusive, vão fazer uma crítica. Né, a neutralidade epistemológica, vão criticar a ciência neutra. Então, acho que é importante trazer as vozes né, desses pensadores e pensadoras que estão refletindo, inclusive, é, sobre a história né, da filosofia. A Simone de Beauvoir, por exemplo, no Segundo Sexo, ela faz todo um percurso né, filosófico do que que os homens, os grandes filósofos falaram sobre as mulheres ao longo da história e que eles criaram uma espécie, né, de ontologia do feminino, né? Então traz o que Aristóteles, por exemplo, falava sobre as mulheres, isso quer dizer que não temos que estudar Aristóteles, não, né? Mas isso também quer dizer que temos que apagar o que Aristóteles disse sobre as mulheres? Também não, né? Então ela faz todo esse percurso filosófico e para pensar nessa né, filosofia da condição feminina, mas também criticando né, essa ontologia do feminino, né? Essa, esse lugar que foi colocado a mulher como inferior. Né, e aí você tem uma outra série, tem Angela Davis pensando mulheres as classe, interseccionalidade, raça classe gênero, trazendo a narrativa das mulheres negras, trazendo, fazendo trabalhos, por exemplo, trazendo o papel das mulheres cantoras de jazz, trazendo outras perspectivas. Então, você tem uma série de é, pensadoras e pensadores que vão trazer perspectivas que são muito importantes, que inclusive é, são perspectivas que assim, a gente reflita sobre a condição racial, sobre a condição feminina, sobre a sociedade. Então, acho que é muito importante que esses pensadores também tenham espaço, façam parte né, desses, é, do ensino de filosofia. Então, é, do que que é, é necessário questionar o que foi constituído como, como cânone também. Isso não quer dizer que não é para estudar esses autores. Isso quer dizer que nós também queremos ser estudados, nós também queremos fazer parte. É, inclusive de trazer reflexões é, que rompam o que, é, que rompam com essa arrogância da filosofia, como dizia Wittgenstein, que é um autor também que eu gosto bastante, porque tem também esse lugar de, dessa arrogância né, da filosofia. Então, acho que é importante trazer essas, essas pensadoras também. Para que a gente possa refletir sobre é, a nossa sociedade, para que a gente possa refletir sobre temas que foram uh, negligenciados ou apagados ou sequer considerados como temas importantes para a reflexão filosófica. A pergunta da Glenda Melo diz assim: qual é o papel da linguagem em tudo que você falou? Bom, eu gosto muito dessa pergunta, né? Da linguagem. É, durante a graduação, participei de algumas conferências. Eu apresentei em uma delas um trabalho a partir é, do da obra Investigações Filosóficas do Wittgenstein, né, em que ele afirmava que a linguagem cria formas de vida. Né? Então, foi um trabalho que foi publicado numa revista acadêmica alguns anos atrás. Que é, chamava Linguagem, Gênero e Filosofia: Qual o Mundo Criado para as Mulheres? Uma abordagem Wittgensteiniana. Mas partindo dessa perspectiva do Wittgenstein, de que a linguagem cria formas de vida, né, argumentei é, a importância de refletir né, sobre a linguagem para além de um amontoado de palavras, né, como a gente pensa que a linguagem é somente um amontoado de palavras, mas que de fato cria formas de vida, o que significa. É a palavra mulher, bom, se a gente for olhar no dicionário vai dizer aquela que é do sexo feminino, aquela que é fêmea, muitas vezes será essa a definição, mas quais são os valores que existem numa sociedade patriarcal em relação à mulher, né? Quais são esses é, esses significados que existem em relação ao que é ser mulher? Então, quando, por exemplo, um homem ele chega para um outro homem para ofendê-lo e diz você parece uma mulherzinha quais são os significados que tem por trás disso não é meramente aquela que é do sexo feminino significa é, ligar a mulher a algo ofensivo fraco frívolo né? os sentidos os significados que, que existem numa sociedade machista em relação ao que é ser mulher, quais são esses valores? Quando dizemos, por exemplo, é, você é um negro e, e vem com uma ofensa, por que, que a palavra negro é utilizado antes da ofensa como uma forma, inclusive, de qualificar essa ofensa? Quais são os significados de ser negro numa sociedade racista? Né? Então, quais são as formas de vidas que são criadas? Então, o negro está atrelado. Para além daquele da etnia negra, está atrelada a uma série de imagens negativas, a uma série de estereótipos. Então, é muito importante pensar a linguagem né, por essa perspectiva também, né, do uso, do, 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 do significado que existe né, nessa é, de determinadas palavras que deixam de ser meramente palavras. Né, que trazem sentidos e formas de vida em relação a determinados grupos. Quando utilizamos né, determinadas palavras, mesmo e pesquisamos etimologicamente a construção dessas palavras, como, por exemplo, da palavra mulata, né, que vem de mula, é aquele animal híbrido, é, e você referir, se referir a uma pessoa aquela que não é uma coisa nem outra, se referir a uma pessoa negra de pele mais clara como mulata qual é o sentido que isso traz né? quando a gente investiga a origem da palavra né? e as pessoas muitas vezes acham que é exagero né? mas se faz, estamos num projeto colonial né? esse projeto também inclui a linguagem e o significado dessas palavras então é muito importante que que nós analisemos isso que nós reflitamos sobre isso que nós pensemos por que, que usar a palavra mulher deve ser algo ofensivo, né? que a gente reflita por que falar que um homem é gay no sentido pejorativo, por que, que isso deve ser algo pejorativo, né? porque vivemos numa sociedade em que essas categorias, esses outros, né, foram definidos como negativos, foram definidos no lugar de objetos, foram definidos no lugar de não-humanidade. Então é muito importante ter essa reflexão sobre os usos da linguagem por essa perspectiva, né, que não é meramente um amontoado de palavras e quais são os significados, quais são os valores embutidos por trás das palavras. Ninguém nasce odiando outra pessoa pela cor da sua pele, por sua origem ou ainda por sua religião. Para odiar, as pessoas precisam aprender e se podem aprender a odiar elas podem ser ensinadas a amar. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no Youtube. Existe um interdito que está posto, né? existe uma hierarquia que determina quem pode falar ou não, existe a legitimação do saber que vem de um grupo social que impõe como discurso de verdade, como discurso autorizado, então de fato é muito difícil.